Thank you.
bom, meu amigo? Olha só, uma delícia. Que maravilha. Olha, eu preciso dar um trato. Não, imagina, que tá maravilhoso. Vamos fazer uma hidratação, uma escova. Tá, você tem que contar todas as fofocas. Milhões de coisas, tudo. Eu estou ali embaixo, naquele sofá. Muito estranho. Estranho. Linda. Desculpe, eu tava vendo essas fotos. É você aqui? É, sou eu. Já tem quase um ano. A Laura nunca me convidou para ir na casa dela. Vocês são muito amigas? Não, eu conheço melhor a irmã dela. Você é muito bonita. Esse rapaz aqui na foto é seu namorado? Na época, sim. Ah, essas fotos são antigas? Vocês se casaram? Não. Que pena. Que rostinho feliz você tem. Tem gente que passa pela vida como se estivesse num jardim. Aposto que você consegue tudo o que quer. Jacques, me faz um favor. Claro, querida. Providencia minha conta que eu tô com pressa. Pois não. Também? Quem poderia te negar alguma coisa? É só você existir. Assim. Quem poderia negar alguma coisa àquela imagem ali do espelho? Você fez as unhas? É. Nossa, que mãos você tem. Aposto que nunca se aproximou da cozinha. Você não parece real. Você é tão frágil, é tão delicada. Você é casada? Não. É. Os homens não devem saber como se aproximar, como lidar com você. Os homens devem ficar imaginando como é que é tocar o seu corpo, sentir o teu perfume. Que pele linda você tem. Parece veludo. Para com isso. Desculpa, eu não quis te assustar, garota. Eu já entendi o que você quer. A sua conta, Amanda. E um brinde, por favor. Eu sempre fui muito bonita, muito sensual. Diferente de você, claro, mas muito atraente. Quando eu botava uma saia justa, meu Deus, mas era um escândalo. Você reparou nas minhas pernas? Meu marido sempre disse que casou comigo por causa das minhas pernas. Os amigos dele morriam de inveja. Ah, Roberto, como é que você conseguiu uma mulher dessas? Quantos anos você tem? 24. Com essa idade, eu virava um mundo de cabeça para baixo com um sorriso. Uma cruzada de pernas. Ai, eu me divertia. Eu me divertia tanto.
Até que ano passado eu fiquei doente. Apareceram uns caroços. Eu fui ao médico e tive que fazer a operação. Tirei o peito todo. 6 meses depois, aconteceu a mesma coisa do outro lado. Tive que fazer outra operação. No último dia que eu estava no hospital, eu levei um espelho. E quando a enfermeira foi embora do quarto, eu levantei aquela bata horrorosa. E fiquei olhando. Lá. Aquilo agora era o meu corpo. Eu sinto muito, mas eu não preciso saber disso. Você tem seios lindos. Você quer saber o que resta de tudo isso? Meu marido nunca mais me procurou na cama. E quando eu digo que eu me sinto sozinha, ele me enche de presentes. Ontem ele me deu chocolate. Comi a caixa inteira. Depois vomitei tudo. Detesto chocolate. Ninguém percebe que eu operei. Ninguém percebe. Ah, Roberto, como é que você conseguiu uma mulher dessas? Galera, dá pra deixar uma gata dessa em paz? Agora, perto que o show vai ouvir a opinião da psicanalista Catarina Schmetz, autora deste livro, Beleza Não Põe Mesa, que se tornou um dos maiores fenômenos de venda do momento. Doutora, se você fosse bonita, quero dizer... As pessoas bonitas têm mais dificuldade de serem felizes. Investem tudo na capa e esquecem o conteúdo. E se tornam facilmente objetos de consumo. Sem essa, doutora, isso não tem lógica. É como matemática. Se você multiplicar, dividir, tirar a raiz quadrada, o resultado vai ser sempre o mesmo. Infelicidade. Daí, o sucesso do meu livro. E você, Patrick? É um caso grave. Precisa de tratamento urgente. Meus amores, não desliguem, porque eu volto já, já. Doutora, nós já não nos vimos antes? Venha ao meu consultório. A primeira sessão é gratuita. Eu vou. Nada, nada! Eu acabo com você! Eu te odeio! Sim, diga. Eu me odeio. Mais alto. Eu quero ser feio. Assim está melhor. O creme dental completo. Patrick nasceu pra você. E eu amo você. Eu sei, mas o programa de hoje chega ao fim.
Ok, gente. A gente volta. Doutora. Tenho certeza de que... esse seu método alternativo vai dar certo comigo? Eu vou arrasar com você. Depois eu vou construir um novo homem. Muito melhor do que esse manipulado pela mídia que você é hoje. Agora vai. Ah, e não se esqueça de deixar o pagamento da consulta com a minha secretária. Diga ao Sr. Patrick para aguardar um pouquinho. Agora você me paga. Aqui, doutora. Eu já morei aqui perto e vinha muito esta rua. Que interessante. Então a doutora acha que não existe nenhum caso de pessoa bonita e feliz. É possível quando você tem um ponto de fuga, como eu costumo chamar. Um defeito. Eu ensino os meus pacientes a ver além do reflexo no espelho. Primeiro eu trabalho a mente. Depois, bem, cada um faz o que quiser, né? Inclusive tem um paciente meu que vai fazer plástica. Plástica? É, ele vai colocar a orelha jabano. Os seus clientes fazem plástica. Quem faz as perguntas aqui sou eu. Me fale da sua infância. Ah, minha infância, doutora. Minha infância foi muito feliz. Eu sempre fui o rei da cocada preta. Desde criança. Olha a cocada preta! Cocada preta é crocante, fresquinha e deliciosa! Cocada preta! Cocada preta! Pamonha, pamonha, macia, pamonha, pamonha. Aí eu saí correndo, doutora. Aquilo era a criatura mais feia que eu tinha visto na vida. Era só uma menininha. Eu nunca gostei de mulher feia. Desde criança. Você é muito bonito. A equipe da revista Gente Famosa tá quase chegando. E você ainda não tá arrumada, né, coisinha? Não esqueça o que vai dizer. Eu já sei. Eu amo meu pai e a minha mãe. Eles são tudo pra mim. Ô, querido, para de ficar lendo essa carta das fãs e vai se arrumar. Você é meu símbolo sexual. Quando vejo você na televisão, fico louca. Se não me telefonar até as 9 horas do dia 12, eu me mato. Tá demais, papai. Hoje é dia 12 e são 9:30. Deus, eu odeio perder uma fã. Ruba!
ruga, olha a ruga, pelo amor de Deus! Olha, se me aparecer um pé de galinha nesse homem e ele perdeu o personagem da novela porque tá parecendo uma uva passa, a culpa vai ser sua, coisinha. Querendo ser uma menininha muito da feia, você é muito má, egoísta, horrorosa. Oh, meu amorzinho, esquece isso, essa fã já foi, olha. Relaxa aqui, vai, relaxa aqui. Vamos lá, o som fundamental, olha. Vamos lá. Mãe. Coisinha, você para de me chamar de mãe. Ai, meu Deus. Bem que você podia ter escolhido uma coisinha melhor naquele orfanato, né? Porque isso aqui é o cão chupando manga. Todos eles tinham um cara de joelho. Mas foi uma boa jogada de marketing, não foi? É. É, pensando bem, foi mesmo, né? Porque, afinal de contas, nós formamos uma... Ai... Uma bela família, né? Ai, que lindo. Coisinha, amiga, Cite aqui, vem. Fique quieta. Cite. Pai, meu pai, ele não soltou. Olha só, e meu jeito tá ficando preto. Abre a boca. Tá preocupado com a minha dor de dente, papai? Não abra a boca quando os repórteres chegarem. E para de me chamar de pai. Ai, meu amor, como você é cruel, hein? Fica tratando a pobre da coisinha assim, depois traumatiza ela. Fica por aí chorando pelos cantos. Vai ficar mais horrorosa ainda nas fotos e ninguém vai comprar essa revista, hein? Ai, coisinha, como tu é feia. Ai, cruz. Ai, amor! Eles chegaram, ó. Coisinha, trouxe cocada preta pra você. Mãe, o menino me trouxe cocada preta.